para mais um dia de aula, hoje terça-feira. Vamos continuar com a nossa aula de português, ok? Vamos dar uma revisadinha novamente, não é? Na consoante V, que foi a consoante nova que nós aprendemos, a consoante aqui, revisando cartaz, a consoante da vaca, a primeira letrinha da vaca. E aí nós marcamos cada baldinho, não foi? Do leite, com a familhinha silábica do V. Nós vamos passar daqui, revisando. Aqui nós temos o V minúsculo, da mãozinha. E nós vamos novamente juntar o V com cada letrinha que está aqui ao lado, que nós chamamos de vogais. Então, V, A, nós formamos a família Vá. V, E, nós formamos a família Vé. V, I, nós formamos a família Vi. V, O, nós formamos a família Vó. V, U, formamos a família Vu. E V, Ão, sonhozinho, formou a família Vão. Então, nós temos aqui a família silábica da letra V, minúscula, Vá, Vé, Vi, Vó, Vu, Vão. Aqui nós temos algumas pedacinhos que nós chamamos de sílabas, né? Que também as familinhas aqui nós chamamos de sílaba. Cada pedacinho é uma sílaba da palavra. Então, aqui nós temos a sílaba cá, aqui nós temos a sílaba lá, aqui nós temos a sílaba vá e aqui nós temos a sílaba vó. O que é que vai acontecer? Nós vamos procurar aqui as sílabas adequadas para formar a palavrinha. Então, aqui eu tenho a familinha cá, a sílaba cá. Então, será que se eu colocar vé, eu vou formar uma palavra? Vou. Mas será que essa palavra tem sentido, né? Veca. Não sei o que é veca. Então, vamos tirar esse vé aqui. Será que se eu colocar vá, vai ter um som legal a palavra? Vamos lá. Ah, aqui ó. Vá, cá. E o que é vaca? Vaca é um animalzinho. Bichinho, né? Então, combinou. Foi? Deu certo. Aqui, eu tenho lá. Vamos ver se eu colocar vá. Vala. Formou uma palavra. Mas ainda não é essa que eu quero. Porque ela não tem um sentido muito legal ainda para lidar com vocês. Então, deixa eu colocar vé. Vamos lá. Vé. Olha que legal, formou a palavrinha vela. E vocês sabem o que é vela? Vela é aquele objeto que tem uma chamazinha, não é acende, que a gente acende, né? Quando falta energia, quando coloca na santinha, na mãozinha do céu, né? Vamos ver aqui. Aqui eu tenho a sílaba vá. Vamos ver. Vou colocar vi. Vamos ver, vi. Olha, vamos ver. Viva, como uma palavrinha viva, né? Quando cantamos parabéns, viva, né? Aqui eu tenho a sílaba vó, com esse tracinho que nós chamamos de acento agudo, né? O som forte. Então, vou colocar vó. Olha, formei a palavrinha vó, vó. Então, veja que legal. Com cada sílaba da consoante, eu formei várias palavras. Se vocês observarem, tia Sandra colou um quadro aqui, não foi? E nesse quadro eu tenho a sílaba vé, eu tenho a sílaba vi, eu tenho a sílaba vá, eu tenho a sílaba vó e eu tenho a sílaba vão e também a sílaba vu. Presta atenção, tia Sandra hoje trouxe uma caixa. Lembra de uma caixa que tia Sandra trouxe, que Daniel achou legal? Foi, Daniel? Então, vamos
repetir essa atividade bem legal. Não sei o que tem dentro dessa caixa, né? Vou tentar descobrir. Vamos lá. O que será que tem dentro dessa caixa? Eu não sei não. Mas para descobrir, eu vou colocar as minhas mãos. Olha, um desenho, uma figura. Eu acho que vocês já sabem o que é, né? Mas aí eu vou ter que revelar. Isso aqui é um pavão. E a Sandra vai escrever o nome dele aqui, ó. Pavão. No final, o que é que tem escrito? No final da palavra, a sílaba vão. Então, a gente vai colocar esse lindo pavão ao lado da sílaba vão. Será que é aqui? Não, é? Aqui é vé. Será que é aqui? Não, é? Aqui é vó. Então, eu vou colocar aqui. Olha, vão. Então, a Sandra vai deixar aqui bem bonito este pavão. Vamos continuar. O que será que tem dentro dessa caixa? Eu não sei não. Mas para a gente descobrir, tia Sandra vai colocar a mão. Olha, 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 olha. Que lindo! É um vovô. Nossa, vamos escrever aqui a palavrinha vovô? Vovô. Tem um sonzinho fechado. Olha que interessante. Duas vezes a sílaba vó. Vó, vó. Então, a tia Sandra vai colocar esse lindo vovô ao lado da sílaba do nome dele. Será que é aqui? Não, não é? Aqui é um V e um A. VA, qual é o som do VA? Vá, não é? Acho que é aqui. Olha, a letrinha V, a letrinha O. Qual é o som mesmo? Acho que é vó, né? Então, eu acho que esse vovô vai ficar legal aqui, ó. Vó, vó. Vamos colocar ele aqui? Bonitão todo. Ele tá com frio, viu? Olha, lindo. Vamos continuar. O que será que tem dentro dessa caixa? Eu não sei não. Para descobrir, tia Sandra vai colocar a mão. Olha, que é isso? Será que vocês sabem? É um vulcão. Vamos escrever o nome dele? Vulcão. Vulcão. Olha, qual é a primeira sílaba do nome vulcão? Vu. Então vamos procurar ela aqui no quadro para colocar o desenho. Aqui, eu acho que é aqui, ó. Não, é V, I. Som de V, I não é Vu. V, I, Vi. Então eu acho que é aqui. V, é, mas o som de V é, não é? Vou, né? O som de V é, vé. Ah, acho que é aqui. Vamos ver? V, U. Qual é o som do V, U? Da sílaba V, U? Vu. Ah, então ele vai ficar aqui, ó. Bem legal. Muito legal, não foi? Então, vamos continuar. O que será que tem dentro dessa caixa? Eu não sei não, mas para a tia Sandra descobrir, vocês também. Eu vou colocar a minha mão. Olha! Que isso? Um violão!
escrever a palavra violão? Vou escrever aqui. Vi. O. Lão. Qual é a primeira sílaba da palavra violão? Vi. Então vamos procurar onde ela está para colocar a figura do violão. Está aqui? V. Não. V. V. Acho que é aqui. V. A. Não. V. A. Vá. Vamos para aqui? Olha. V. I. Vi. Violão. Violão. É aqui, ó. Vamos deixar ele aqui bem bonito. Violão, olha. Lindo. Então, o que será? O que será que tem dentro dessa caixa? Eu não sei não, mas para descobrir, tia Sandra vai colocar a mão. Vamos ver? Olha! Quem é? A vovó! Para que o vovô não fique sozinho, a vovó vem fazer companhia. Vamos escrever a palavra? Vó. Mesmo som. Vô, vô, mesmo não, desculpa. Vovô tem o som fechado. Vovó tem o som mais forte. Mas qual é a primeira sílaba da palavra vovó? Vó. A última também, vó. Mas nós estamos trabalhando aqui na palavra vovó a primeira sílaba. V, O, forma a sílaba vó. Vamos procurar aqui. V-A. Vá. Não é. V-O. Vó. Vamos colocar a vovó do lado do vovô. Vamos colocar ela aqui, ó. Muito legal. Então, estamos deixando o nosso quadro bem legal, né? Então, vamos continuar. O que será que tem dentro dessa caixa? O que será? Eu não sei, não. Mas para descobrir, tia Sandra vai colocar a mão. Oh, nossa, uma magrinha, uma vassoura, vassoura. Vamos escrever a palavra vassoura? Vassoura. Qual é a primeira sílaba da palavra vassoura? Vá. Então, vamos colocar a vassoura do lado da sílaba vá. Será que é aqui? Não, não é? Aqui é vé, vé, vé. Acho que é aqui. Vé, a, vá. Vassoura. Vamos colocar ela aqui. Que bonitinho, olha. Legal. E agora, vamos descobrir o que tem na caixa. Última surpresinha que tem na caixa. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. É uma vela. Vamos escrever a palavrinha vela. Vela. Qual é a primeira sílaba da palavra vela? Vé. Então nós vamos colocar a vela para enfeitar mais um quadro. E a primeira sílaba da palavra vela, vé. Então, aqui nós temos a família silábica da consoante V. Já observaram que é o V da máquina, né? Então, vé, vi, vá, vó, vão, vu. Então, existem várias palavras que nós encontramos essas sílabas, né? Vela, violão, vassoura, vovô, vovó, pavão, vulcão. E aqui nós colocamos aqui, ó, vaca, viva, vovó e vela. Então, essa foi a nossa atividade legal de hoje, ok? Vamos continuar estudando a letrinha V. Então, para casa, você tem a página 63 do seu livro. Vai completar as sílabas e vai copiar
as palavrinhas que você formou quando você juntou aqui, tá? Completa e junta. Página 63. E página 64. Vai ler as palavrinhas, né? Já sabe formar, junta as sílabas, forma, escreve, ok? Aqui vai escrever o nome das gravuras, que é o quê? Nós vimos ali, ok? E aqui vai completar a frase com o desenho, aqui, ó, ok? Então, no livro Raio de Sol hoje, páginas 63 e 64. Mas, esse caderno que a gente vai mandar, essa leiturinha aqui, ó, das palavras, certo? Ok? Essa coluna e essa aqui. Todos vocês já estudaram as letras que estão aqui, das familhinhas. Então, junta e forma a palavrinha. E lê direitinho. Quero o vídeo, viu? Ok, mamãe? Por favor. Então, repetindo. Livro Raio do Sol, página 63 e 64. E atividade na folha, só a leitura. Ok? Só a leitura. Tchauzinho, até a próxima aula.